Quinta-feira traz a mais recente atualização do setor de serviços. Este é o Economic Calendar. Começamos às 7 da manhã com o índice de preços de casas Nationwide do Reino Unido de fevereiro. O índice registrou seu 7º crescimento mensal consecutivo em janeiro. A leitura final do PMI de serviços da zona euro de fevereiro sai às 9. A estimativa inicial colocou o índice em 53 pontos, que é o menor nível em 12 meses. O PMI de serviços do Reino Unido de fevereiro sai às 9h30. O índice subiu um pouco em janeiro por causa de um forte crescimento em novos pedidos. As vendas no varejo da zona euro de janeiro saem às 10. As vendas se recuperaram em dezembro, após 3 meses de quedas. Em seguida, à 1h30 da tarde, hora de Greenwich, teremos a aguardada atualização semanal dos pedidos de auxílio-desemprego dos Estados Unidos. Os pedidos iniciais subiram em 10 mil durante a semana que terminou em 20 de fevereiro, enquanto os pedidos contínuos caíram em 19 mil durante a semana que terminou em 13 de fevereiro. O aguardado índice não manufatureiro ISM dos Estados Unidos de fevereiro sai às 3. O índice perdeu 2,3 pontos em janeiro, caindo para o menor nível desde março de 2014. Os pedidos de fábricas dos Estados Unidos de janeiro saem neste mesmo horário. Os dados de dezembro ficaram mais fracos do que o esperado, mas esse anúncio pode mostrar crescimento. As vendas no varejo da Austrália de janeiro encerram a agenda 00h30. As vendas não sofreram mudanças em dezembro, pois o crescimento do setor de alimentos e vestuário foi revertido pela queda de artigos domésticos e refeições. Eu sou Sam Meredith e este foi o Economic Calendar de quinta-feira, 3 de março. Voltaremos com um resumo dos anúncios de sexta-feira. Até mais! Goodbye.